Pois é, guys, eu quero falar aqui uma coisa que eu tinha comentado até nos outros vídeos, como eu dizia que depois de um ano Elden Ring ainda vão ter coisas a serem descobertas. E, cara, tem uma coisa muito incrível que pode mudar um pouco algumas coisas, como a galera vai jogar o Elden Ring por causa desse segredo. Não se sabe se isso é um bug, se é proposital, e se for proposital, isso pode ser espalhado por várias áreas do jogo, né? Existem dois segredos aqui que um, né, já meio que descobriram e o outro ainda está sem solução. Então já tem muita coisa pra gente descobrir dentro do jogo. Isso é maravilhoso, né? Eu adoro isso quando acontece. Isso acontecia no Bloodborne, que era um jogo menor, tu imagina nesse aqui, né? Então a gente vai comentar sobre esse novo segredo que vai mudar algumas coisas no Elden Ring, talvez, principalmente quando o assunto são paredes invisíveis. Pois é, vamos comentar sobre isso aqui. Puxa um pouquinho, senta aqui do nosso lado e vem comigo pro vídeo. Então, né, tá ligado quando você tá andando e aparece lá caminho oculto adiante, você bate na parede e não tem nada? Geralmente é um troll. Porém agora a galera vai começar a ler essas mensagens de outra forma, pelo fato de que, assistam só, descobriram isso. Pois é, cara, descobriram uma parede dentro da mansão Vulcano que você dá uns 30, 40 golpes ali e ela simplesmente revela um caminho oculto. São duas paredes assim, tá? E isso é insano, tá? Eu não acredito que isso seja um bug. Tem muita gente comentando que isso pode ser um bug. Só que a mansão Vulcano, ela é conhecida, entre aspas, para você acessar a área principal dela, onde tem um monte de inimigo, chefes, etc., é justamente através de uma parede invisível. Mas é uma parede invisível comum. Não é uma parede invisível dessa que você tem que atacar 30 vezes. Não existia isso antes. É, porém, descobriram nesta possível parede invisível aí que, né, ela simplesmente quebra com vários ataques. Se você quiser testar por si próprio, né, eu vi isso na internet, muita gente achou que era mentira, era mods e tal, eu fui lá e eu mesmo testei, então vocês podem fazer esse teste também, tá? Vocês vão viajar pra área da igreja ali da mansão Vulcano, que é onde você enfrenta um dos caras da pele ali, e você indo pra parte de trás ali da arena dele, né, você vai encontrar uma área um pouco escura, tem uns inimigos ali, e você vê umas paredes que elas estão um pouquinho pra dentro ali, né, são um pouquinho diferenciadas, tem tipo uma profundidadezinha em relação às outras paredes. E tem uma numa sala maior e tem uma num corredor. E se você fizer esse procedimento, se atacar diversas vezes, acho que são 30 ou 40, se eu não me engano, o caminho vai ser revelado. Porém, tem alguns questionamentos, né? Será que isso era proposital? Porque quando o caminho é revelado, ele não faz aquele barulhinho de quando você revela um caminho. Ele faz tipo um dum, quando você revela o caminho, né? Incrível onomatopeia que eu acabei de fazer. Ele não faz. E outra coisa é que também, quando você dá respawn na área, essas paredes elas retornam pro lugar de onde elas estão, né? Então, não se sabe ainda se isso é proposital ou se isso é parte de algum segredo relacionado à mansão Vulcano, que até agora não foi aí, né? Acabaram de descobrir isso, então se tem um segredo a mais, ainda não descobriram. Eu sei que isso vai mudar a percepção de muitos jogadores, que muitos jogadores agora vão começar a atacar várias paredes, vários locais suspeitos, mais de 30, 40 vezes, e descobrir novos caminhos ocultos, se de fato isso for proposital. Ou todo mundo vai perder muito tempo fazendo isso e não vai descobrir nada. Pois é. Mas tem uma coisa muito aqui especial que eu preciso falar, porque, né, a mansão Vulcana, ela tá ali interligada mais ou menos com uma outra quest que ainda não teve solução. E essa quest é do nosso querido e maravilhoso Patches. Pois é, a quest dele, ela foi ali reintroduzida, né? Eles adicionaram mais caminhos de quest a partir do update do 1.03, que veio aí anteontem ou ontem, agora não lembro. A partir do update 1.03, né, que adicionava mais linhas de quests pro Patches. Entretanto, eu tô vasculhando a internet, tô esperando aqui, tô tentando essa Reddit para ver se alguém descobriu. Ninguém descobriu o que acontece depois da quest do Patches. E ela tem alguma coisa que tem que acontecer, alguma coisa que você tem que fazer. Eu vou explicar o porquê, né? Depois que você encontra o Patches lá na mansão Vulcano, né, você pode fazer uma mini questzinha dele desde o início ali, mas se você perder, você encontra ele na mansão Vulcano de qualquer forma, se eu não me engano. Ele vai ali, né, te dar uma quest pra você derrotar uma pessoa que ele pede e tal, mas mesmo se você não fizer essa quest, depois que você derrotar o Rykard, né, que é o chefezão dessa área ali, que dropa uma grande runa, a Tanith, que é a menina que fica ali junto com aquele cavaleiro Ordovus, ela vai embora do castelo. Na verdade, ela vai lá pra arena do Rykard ficar lá devorando o cadáver dele, que demora a se decompor, bizarro. E o Patches vai falar, que pena, não sei o que, o Rykard foi derrotado, eu vou embora também, não tem motivo de eu ficar aqui. E ele some, né? Porém, né, depois desse novo update, o Patches ele é encontrado ferido perto da arena do Boys, ali naquela área lá do norte, ali do fica perto da mansão Vulcano, né? Ele é encontrado ali ferido. E ele fala que lamenta pela Tanith, né? Que se você for ver ela lá, ela tá devorando o Rykard. E ela só fica falando a mesma coisa. Eu preciso me apressar, eu preciso devorar ele. E ele fala pra você dar um item pra ela, que é um item de dançarina, que fala que dançarinas usavam. E beleza. O Patches some dali pra sempre. Tipo, o Patches não morreu. Porque se ele tivesse morrido, ele ia deixar o set pra trás, como qualquer NPC. Se você bater nele ali, ele vai morrer de fato e vai dropar o set. Então, ele não morreu, porque se ele tivesse morrido, quando você desse relógio na área, ia estar o item ali no chão pra você pegar a armadura dele, como acontece com os NPCs do jogo. E não acontece isso. Então, o Patches, ele foi pra algum outro lugar. E aí, ao você dar esse item pra Lady Tanith, ela fala, quem precisa disso? Eu não preciso disso nessa altura, algo assim. E ela volta a repetir os diálogos, fala que precisa devorar o Rykard. Ou seja, tem coisa pra descobrir ainda, né? Não é possível que você tenha que dar um item pra um NPC pra ele falar que não precisa e acabar. E o Patches sumir e não ser morto. Então, ainda tem muito segredo. E é bem curioso que essa parede simplesmente é um segredo relacionado à mansão Vulcano. Então eu acho que, se isso não for um bug de fato, né, isso daí pode fazer parte de uma espécie de missão do Patches. E é legal pensar nisso porque o Patches é um NPC bem clássico da série Souls como um todo, né? E ele recebeu uma atenção muito grande lá no Dark Souls 3, né? Ele tem uma quest bem grande, duas quests, né? Bem grande, ele aparece tanto no jogo quanto posteriormente. E seria legal eles darem um detalhe a mais, algo mais maior, assim, mais impactante pro Patches, que é um tipo um mascote da franquia, mascote entre aspas, da franquia Souls. É meu NPC favorito, então eu também acho essa ideia boa por causa disso. Mas, guys, em geral é isso, né? São esses dois segredos, um que foi descoberto, um absurdo, e outro que simplesmente, né, pode estar correlacionado a uma quest que ainda não descobriram. E por mais que esse patch, esses updates aí tenham saído, o patch de update tenha saído, tipo, há 2 dias, a galera descobre muito rápido as paradas. Só que do Patches até agora ninguém descobriu. E tá demorando, velho. Mas se descobrir e não for nada disso, a gente vai trazer a quest de qualquer forma. Mas é um mistério que fica aí no ar, né? É interessante, é curioso, e é isso. Eu fico por aqui, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Um grande beijo, um grande abraço, um beijo no popô, é nóis e tchau!